Ele tem força na internet, uhum. ele já tem um nome e toda vez que ele é perguntado, pai, assim: Nicolas, o que, que você acha? Você vai vir candidato a governador? Você vai vir candidato a presidente? Você vai vir candidato a não sei o quê? Ele fala: Olha, meu candidato a presidente é o Bolsonaro. Ó, eu não tenho idade para ser o, o, o governador. Eu não tenho know-how ainda para ser isso. Uhum. Eu faço parte de uma hierarquia, eu faço parte de um time, eu sei porque eu tô aqui. Então assim, para mim hoje, ele ganhou qualquer é. tipo de voto meu por conta da postura dele. Da postura dele. Eu, porque eu, qualquer outro candidato, mas eu, mas eu, qualquer eu, outro candidato não falaria é, mas isso. Mas eu eu gosto muito ultimamente da postura do governador de São Paulo Tarcísio. Tarcísio. Que em diversas vezes ele é incitado, né? Uhum. A ter aquela vaidade e etc e tal, né? como aconteceu com o Vítor aqui no, no Rio de Janeiro, como aconteceu com o Dória, né? Como que, aconteceu com a Michelle Bolsonaro, Michel que Bolsonaro. falou a mesma coisa. E então meu. dá para é. ver que eles estão por é. algo maior, é. É. não por si é. por si só. E eu vejo a postura, por exemplo, hoje do presidente do PL, Valdemar da Costa Neto, né? Que teve problemas no passado, mas ele age com uma postura muito coerente. Eu vejo, eu gosto do Tarcísio, porque o Tarcísio ele tem a experiência ele tem uma obra feita, ele tem a expertise e ele tem uma postura muito equilibrada. É um cara que sabe falar, é um cara que sabe fazer. Uhum. Eu aposto, eu gosto muito do Nicolas em, em razão dessa postura também. Mas eu acho que o Nicolas ele precisa se preparar cada vez mais para quando chegar o tempo dele nós é, nós podemos realmente desfrutar de um grande presidente da República que foi preparado e construído o caminho dele ao longo do tempo. Eu acho, que, eu acho que ele e o grupo que está em volta dele precisam preservar mais ele, porque ele sofre muito bombardeio, né? Ele, ele é quase detonado quase diariamente. Ah, isso acontece. Bastante. Eu fico eu fico preocupado com isso e até eu fico preocupado com, até com a integridade física dele, porque podem fazer um atentado contra ele. Pela uma armação contra ele, porque ele é o cara que a direita, se tiver visão de um projeto realmente de mudança de país, pode trabalhar a médio prazo, a longo prazo, até que chegue a idade dele e que ele esteja mais experiente, porque eu, eu vejo que ele apanha todo dia e toda hora. Muito. Fala galera! Se você gostou desse vídeo, deixa o like, tem muito mais conteúdo aqui. Fica com Deus! Abraço! Valeu!